só queria ser normal, mas eu não sou. É só puro trauma, confusão. E se quiser, te mostro meu melhor, te mostro meu pior. Te mostro a verdade, que é ser imperfeita e só. Treino terminado. Aí hoje sem camisa da GBR, gente, mas tem capinha GBR, tá? Vem fechar minha mala do Gabi Weekend comigo. Vou experimentar as roupas e vocês vão escolher se eu levo ou não levo. Look que eu quero ir pra alguma festa. Alguma não, vão ter várias no Gabi Weekend. Eu comprei esse vestido com o mesmo ano, janeiro, nunca usei. E ele, ó, é um tricô com essas pedras aplicadas aqui, ó, brilhantes. Levo ou não? Acho que tem tudo a ver com a praia. Coloco uma rasteirinha prata aqui. Esse biquíni aqui é parecido com o que eu já tenho. É a mesma estampa, ó. Mas ele, o modelo é diferente. Tem essa cordinha dourada aqui na barriga. Pode ser, tomara que caia, mas eu não corro esse risco. Uso sempre com alcinha. Eu acho ele belíssimo. Levo. E tem a saída de praia, sainha, ó. Que fofa. E olha quem vai comigo pra mais uma viagem. Is Bikini. Gente, isso aqui, vocês sabem que é uma obra de arte, né? Eu tenho um rosa parecido com esse. Aí eu escolhi esse azul pra viagem. Olha isso aqui. Isso é feito à mão. Isso é belíssimo, rico. E olha o que chegou aqui em casa. Esse recebido lindo da Pétala, que é a marca dela, Pétala Beauty. Gente, essa caixa é a coisa mais linda. É um lilás brilhante, sabe? Isso aqui é uma aquarela belíssima. E aqui dentro, meu amor, olha o tanto de coisa que tem. Tem a rotina de skincare, que eu já usei isso aqui, ó. É, lá na Casa Fly. E eu amava. Eu falei, Pétala, cadê o meu? E chegou. Aqui tem um creme hidratante prime. Esse perfume... Gente, vocês não estão entendendo esse perfume. O que é isso aqui não, tá? Eu passei, o André que tá aqui em casa passou. Thales passou. A fixação desse perfume é surreal. E ele é muito gostoso. E esse não é o que ela estava no podcast, que vai lançar agora. E eu já quero o outro também. Porque eu tô apaixonada. Tô levando pra Curaçao também, pro Gabi Weekend. E aqui nós temos essa máscara, gente, de skincare. Ela é uma máscara firmadora. Olha o tanto que é linda. Da cor da marca, tudo lilás. E aqui temos a máscara de argila, que é com a collab com a Yanka. E aí, você acha que acabou? Olha o que tem aqui debaixo. O roupão da Pétala Beauty. Gente, não sei o que aconteceu comigo. Olha só essas coisinhas que deram dos dois lados aqui. Será que eu passei a mão em algum lugar? Tô preocupado com isso, viu? É uma coisa que você não consegue explicar, as pessoas não conseguem entender, e aí fica por isso mesmo.
E pra quem não sabe, essa mulher aqui maravilhosa que está na nossa frente, ela foi a vereadora mais votada do Brasil. Quando a igreja faz esse processo maquiavélico, maligno mesmo com ela, choca, porque aquela mulher era a mulher que me protegia, era a mulher que me deixava existir. É combater estes mercadores da fé que se utilizam da ignorância, da precariedade, do medo. Apesar de tudo que eu sofri, eu sou só a mulher que eu sou hoje e enxergo as coisas como enxergo. E luto pelo que eu luto, porque eu senti na minha própria pele. Porque nós ainda não somos vistas enquanto humanas. Não é nem enquanto mulheres. Porque a gente ainda tem um degrau pra chegar lá. Eu vou também sentar de igual pra igual. Eu vou falar de igual pra igual. Vocês vão ter que me ouvir, me respeitar, me engolir, ouvir as minhas ideias, discutir os meus projetos. Eu discutirei os projetos de vocês. Votarei, denunciarei, estarei no mesmo lugar que vocês sempre estiveram. Obrigada. Eu me faltam palavras pra agradecer por resistir pela gente. Indicou, saiu. Todo mundo que o homem indicou, saiu. Ih, falatório, igual minha avó Madalena, enjoada. Enjoada, pelo amor de Deus, tô no paredão. Ah, foi ele que te colocou, foi a Mari, idiota. Uhum. Falatório.